Você sabe que só essa abertura aí eu já tô valorizando o teu passe em mais de 1000%, né? Bom dia pra senhora, bom dia para o senhor. Este é o Pop Show, a nossa versão de entretenimento de todos os sábados. A nossa abertura, ela vai com boas viradas musicais do nosso DJ oficial dos sábados. Você tá bom, nego velho? Tá trabalhando assim como parte da tripulação da TV Cidade Verde? Deixa eu cumprimentar aqui o nosso DJ oficial, DJ Espinha. Olha, essa abertura que nós estamos fazendo aos sábados aqui, o teu passe tá sendo valorizado ainda. Demais. Mais, rapaz. Eu agradeço essa oportunidade. E não é versão pendrive, não. É ao vivo, né? Ao vivo. Pensando o quê, rapaz? É ao vivaço. Você tá bom, Espinha? Melhor agora, Pop, pra todo o estado do Mato Grosso. Me conta uma coisa. Hoje você vai trazer aí matérias como, por exemplo, coleção de vinil. Continuo. Você trocou ideia com colecionadores, é? Continuo conversando com essa galera que coleciona vinil, que sempre tem algumas pérolas para mostrar. E desta vez eu conversei com uma colecionadora. Que legal, Espinha. É, desde menor já coleciona disco de vinil e tem milhares na sua casa. Ô Espinha, hoje nós vamos estar também recebendo no nosso programa aqui o Jocarte Carvalho. Eu até comentava, nome chiquérrimo, ele. Não. Hã? Ele é organizador e ele é árbitro também, rapaz. Opa! Vou até saber se a mamãe dele, com todo respeito, é viva. E ela deve ser homenageada sempre que ele apita algum jogo, a torcida, ou quando ele apita um lance polêmico. Verdade. E ele vai estar falando aí sobre a final do campeonato noturno, Novo Milênio. Cara. Aí sim, hein? É hoje, né? Dia 3 de junho, a final, sábado, é isso mesmo, né? Isso. Agora, o futebol amador é impressionante o como ele é organizado e o como tem papel bordado nas finais, rapaz. E como movimenta a economia daquela localidade, né, Pop? Nós já mostramos aqui o comandante, o Keké, ele é mais um que ganha dinheiro aí quando tem final aí de futebol amador. É impressionante. Aqui mesmo, na TV Cidade Verde, de segunda a sexta, às 5 da tarde, tem o treino aberto com o meu xará, o Everton Moreno. É impressionante. Impressionante, Espinha. O futebol amador tem atleta que mobiliou a casa inteira só no cachê de jogar nesse ou naquele time. Aí tem que ser craque, né, Pop? É. Tem que ser craque. Eu mesmo, quando jogava futebol amador, era comum mobiliar minha casa. Vocês já comeram? Não tem na sua casa. Não tem nada. Ó, hoje também nós vamos estar recebendo. Nós vamos estar recebendo produtores culturais que você certamente conhece. Que legal. Nós vamos estar falando aqui do Festival Vambora. É assim? Vambora. É assim? Vambora. Festival Vambora MT. A Silvana e a Alessandra. Silvana Córdova e Alessandra Grandini. Boa. São produtoras culturais. E certamente que você conhece, né? Conheço, sim. E eles vão estar trazendo o crioulo, baita. Olha, de um artista, alô, mano. Alô, Mato Grosso, caravanas, hein? Ei, baita de um artista. Que dia que o crioulo vai estar aqui? É um evento que vai acontecer dias 28, 29 e 30. De setembro. Ah, vai dar tempo então de você que nos assiste, nos demais municípios, poder se organizar. E só... também se inscreverem. O Denis está aqui intrometendo na nossa conversa e dizendo que vai dar tempo de mais pessoas se inscreverem. Na verdade, eu só estou antecipando aqui o que vai dar tempo de você que está na nossa audiência tirar sua dúvida assim que iniciar a conversa com a Silvana, com a Alessandra. Eu já volto contigo aí, tá, Espinha? Estamos aqui. Hoje também, sábado, é um dia que nós auxiliamos você que está nas redes sociais, principalmente no Instagram. Nós temos aqui o quadro Por Dentro das Redes com o nosso bebê, o Iago Porto, que é editor dos bons. Eu já estou falando logo na abertura, porque a senhora, minha amiga, e tomara que eu continue tendo a permissão para chamá-la assim, o senhor, meu amigo, não importa qual é a tua profissão, o importante é que você esteja nas redes sociais. Talvez, assim como eu, você não tenha muita habilidade para editar um vídeo, para estar postando todo santo dia uma ideia criativa.
Por isso, o nosso programa aos sábados, dedicamos aí boa parte de um tempo com esse quadro Por Dentro das Redes, onde o Iago, ele traz vídeos bem curtinhos, mas neles tem dicas que você vai incrementar suas redes sociais. É bem legal você seguir as redes sociais ou Iago Porto. Mas disso eu também falo daqui a pouquinho com a senhora e com o senhor, tá? Vovozito, vamos com a nossa primeira atração em forma de matéria, e também passou a ser um hábito todos os sábados, o Carioca, que faz parte do nosso programa, revivendo aí bons tempos do Cidade 40 Graus, do Baixada 40 Graus. O Carioca, essa semana foi uma semana que a temperatura despencou, Espinha, despencou a temperatura, e para nós que somos aqui cuiabano, a gente não costuma ter mais de uma, duas blusas em casa. Então a gente está sempre torcendo para que o frio por aqui faça no máximo um dia. Porque se forem dois dias de frio, a gente já começa a repetir a blusa, sabe? É, o Carioca essa semana, ele foi em algo que faz parte de um cardápio de quando a temperatura despenca. E essa semana ainda o Arthur Garcia no programa do Pop também fez essa aparição. Escaldado. Já tomou um escaldado? Muito bom. Nesse tomou, clima, comeu. É uma delícia, né, Espinha? Com um pãozinho ainda. Ó, meu saudoso pai, ele tinha o hábito também de madrugada, ou quando chegava tardão, fazer um escaldado, mas ao invés de farinha de mandioca, ele fazia era com fubá de milho. Olha, que bom, hein? Meu irmão, nossa, aquilo ficava bom. Aqui em Cuiabá, e nem é propaganda ou merchan, é merecedor dessa citação. Quando eu nasci, em 74, o Chopão estava iniciando a vida por aqui. Olha, Chopão é uma baita referência para os boêmios e amantes da vida noturna e também da gastronomia cuiabana. É por lá que o escaldado virou referência. E o Carioca vai mostrar para nossa audiência. Para quem não conhece, acho difícil. Para quem conhece, vamos rever um bocadinho do escaldado aqui em Cuiabá. Vai. Muito bem, Popão. Nós estamos aqui no coração da cidade de Cuiabá, da nossa capital, justamente na Praça 8 de Abril, que fica no finalzinho da Getúlio Vargas. A Praça 8 de Abril, como todo mundo sabe, fica do lado, ao lado, de um dos restaurantes mais tradicionais da nossa capital, o Chopão. Fundado em 1974, pelo seu Geraldo, nesse mesmo local há tantos anos. 1974. Aqui são servidos os pratos típicos da nossa capital. Farofa com banana, Maria Isabel, peixe, todo tipo de peixe. E no final do dia, no final da noite, onde todo mundo vai para a balada, volta, e lá para as 5 e pouco da manhã, é servido o tal do escaldado. Oh, meu Deus do céu. E nós estamos nesse período em que tá outono e inverno. E, Popão, quantas noites eu vim pra cá, final de matéria, eu, minha esposa, viemos aqui pra tomar aquele escaldado, pra, vamos dizer assim, dar um ânimo. O senhor veio muito tempo aqui? É, falar a verdade, eu sou cuiabano, mas havia 17 anos que eu não visitava a cidade e cheguei hoje. O que você acha do Chopão que já tinha? O Chopão é tradicional de Cuiabá, né? Então, o primeiro lugar que eu visitei na cidade, eu cheguei de manhã, já vim almoçar aqui, pra matar a saudade da cidade, né? O que o senhor pediu de almoço? Uma picanha pantaneira. É muito bom, né? Muito bom. Agora, o senhor já ouviu falar no escaldado que tem aqui depois, assim, da madrugadinha? Sim, é famoso o escaldado também. No final da noite é a pedida certa aí, o escaldado. Reânimo, né? Sim, com certeza. Primeira vez que eu venho a Cuiabá, primeira vez que eu venho ao Chopão. E tá achando diferente? É uma cidade única, assim. Nunca vi uma cidade parecida, assim, na minha vida. E primeira vez que eu venho ao Chopão também, nossa, perfeito. Foi inaugurado em 1974, até hoje no mesmo lugar. Sim, sim. Nossa, puxa, eu amei aqui. Perfeito. Agora nós estamos à tarde, então ele é assim um pouco vazio, já esperando para a noite. Mas há lá o Silvan. Já está nos esperando. E vai ele, o mestre Cuca daqui, vai nos mostrar como é que é esse preparo do escaldado. Tudo bom, Silvan? Tudo ótimo.
Há quanto tempo você trabalha aqui? Aproximadamente 12 anos. 12 anos. Chopão é uma referência gastronômica aqui no Mato Grosso e principalmente aqui na capital. Sim, o Chopão sempre é referência para as pessoas que vêm, né, para o turismo, vêm para o estado de Mato Grosso, para Cuiabá, e acaba sempre vindo aqui no Chopão para degustar do escaldado, experimentar o escaldado, não só do escaldado, né, e todos os outros pratos que a gente temos tradicionais aqui no restaurante. O Chopão recebe sempre no final da noite aqui muitos artistas, muitos políticos, intelectuais, jornalistas, enfim. Por quê? Antigamente, acabava os shows aqui e antes de ir embora, passavam aqui. Já teve Pelé. Correto. Inclusive, a gente tem até um quadro dele aqui, autografado, que ele deixou para os amigos do Chopão aqui e para os clientes prestigiar também. Governador, eu nem vou falar aqui, porque não teve um governador que não deixou de passar aqui. Sim, sempre quando tem as eleições, né? E aí as posses, sempre aqui na frente, na Praça 8 de Abril, e acabam vindo para cá como morar aqui no Chopão. Governador, prefeito, vereador, deputado, enfim, tudo. Intelectuais para conversar sobre um livro, conversar sobre teorias, e jornalista que vem saber o que está acontecendo e aqui é o melhor ponto. Mas hoje, Popão, hoje eu não acredito, quem não passou aqui, inclusive nós, aqui no final da noite para experimentar o escaldado. O seu Geraldo, que fundou em 1974 esse estabelecimento chamado Chopão, um belo dia, ele saiu daqui e foi, sabe aonde? Na zona rural de Cuiabá, aqui da capital. Lá na estrada Sucuri, tem uma vendinha mais conhecida como Bolicho. Se eu tiver errado, você puxa a minha orelha. Correto. Bolicho. E tinha uma senhora que vendia lá de Goiás, uma goiana. Ele chegou lá e falou assim: olha, dona, eu venho aqui, toda vez que eu vou aqui na zona rural, passo por aqui para comprar alguma coisa para levar, mas a senhora faz uma sopa, ele naquela época ainda falava de sopa, que é deliciosa. Aí falou: ah, meu senhor, o senhor está falando de escaldado? Esse mesmo. Olha, eu vou ser sincera com a senhora, eu queria que a senhora me ensinasse. Olha bem a humildade do seu Geraldo para essa senhora. Não teve dúvida. O que que ela fez? Ela ensinou ele, levou ele para a cozinha, ensinou ele a fazer o caldo. E aí trouxemos para cá, para o restaurante Chopão. E até de então, né, o restaurante adaptou esse caldo. E aí hoje nós temos esse grande sucesso, que é o escaldado cuiabano. Onde as pessoas, né, onde cabe o show, que está na cidade e as festas, vem curar sua ressaca aqui no Chopão. Além do escaldado que a gente veio fazer essa matéria, tem os pratos típicos. Quais são os pratos típicos daqui? Nós temos a peixada cuiabana, nós temos a paçoca, né, que são pratos típicos. Nós temos os pratos tradicionais, que é o Hollywood, o filé parmegiana, o banquete cuiabano. Nós temos variedade de peixe, de filés, de frango, bacalhau. Nós temos, no modo geral, um cardápio bem sortido para o cliente ter várias opções de escolhas. O Silvan, ele é o mestre cuca daqui. Hoje, ele fica até mais ou menos umas 4 horas, já deixa pronto para as pessoas, como eu falei para você, que vem mais tarde lá para o Happy Hour e madrugada para saborear o escaldado. Por isso que você está vendo como é que está aqui o Chopão. Mas mesmo assim, Popão, são 3 e pouco da tarde e está tendo movimento. Ô, restaurantezinho que não para, né? 24 horas. O único dia é terça-feira que fica parado. Segunda-feira ou terça? Na segunda-feira está fechando só a parte do dia, mas também nós estamos abrindo na parte da noite também. 24 horas de segunda a sexta. Isso aí. Sábado, domingo e feriado. Sábado, domingo e feriado. E nós estamos aí na madrugada, né? 1 hora da manhã, 2 horas da manhã. Tem horário, né? Tem horário certo, mas nós estamos aí para bem atender os nossos clientes, com satisfação. Enquanto isso, eu vou lá para dentro com o Silvan para ver como é que ele faz esse preparo. Bem, Popão, nós chegamos aqui no coração do restaurante Chopão, que é a cozinha. Aqui o Silvan. Silvan, só me explica uma coisa.
aqui tem os temperos, eu quero que você fale cada um deles. Mas essa parte aqui me deixou assim, esse aqui é o frango. O frango inteiro que a gente cozinha ele, para desfiar, para a gente fazer o escaldado, para usar o próprio molho para fazer a base do escaldado. Aqui nós temos a farinha de mandioca da Jangada, uma das melhores, que a gente trabalha com ela. Aqui nós temos o molho suco que a gente agrega no escaldado, mas não tem muita necessidade. Se você tiver o molho suco em casa... Mais um ingrediente. Sim, mais um ingrediente. Além disso tudo, precisa de... Desses legumes, do tomate, da cebola, do pimentão. Além de ter... O sal. Que tem que ter para dar aquele gostinho. O alho. O alho. Os ovos e a cebolinha. Aí, Popão, que eu não quero dizer. Depois de tudo isso misturado, no final da noite a gente vem pra cá e... Cura a ressaca, aqui no Popão. Muito bem, Popão, depois de você ver todos os temperos aqui, nós estamos na cozinha industrial do Chopão e o Silvan vai começar o preparo, não é isso? Sim, vamos fazer agora o escaldado passo a passo para vocês verem como que nós fazemos. Começamos fritando o alho. E agora o próximo passo, nós pegamos a cebola para fritar também juntamente com esse alho, que aqui já está quente, douradinho. Logo em seguida, vamos colocar também o pimentão para dar uma refogada juntamente com a cebola. Tomate também agora, nesse momento. Opa, já está aqui na mão. E agora ele vai dar uma desidratada aqui, né? A água do tomate, a água da cebola, vai dar uma desidratada e vai chegar ao ponto. Beleza. Bom, aí vocês viram. Primeiro passo pro tempero delicioso do escaldado. E agora? E agora o próximo passo, a gente vai refogar o frango. O frango. Juntamente com os legumes. Juntamente. Pra passar aquele sabor, aquele frango que a gente desfiamos ele, né? Que a gente cozinha o frango inteiro, né? Então a gente desfia esse frango e usa essa parte do frango. O frango inteiro para fazer esse escaldado. Agora nós vamos colocar a massa de tomate. Depois da massa de tomate? A massa de tomate, o molho suco que nós temos. Esse molho suco que é opcional, tá? Nós usamos aqui, nós temos a base, né? Molho suco do Parmegiana, que é sucesso, graças a Deus. Então, nós usamos ele também na receita. Mas se você não tem em casa, não tem importância. Usa só a massa. Não tem problema nenhum, tá? Nós mexemos aqui agora, né? Consistência, né? Bem ideal mesmo, já pra gente colocar o caldo que nós cozinhamos o frango. Né, que a gente reservou ele pra gente colocar ele. Qual é a parte que vem? E agora nós vamos colocar o caldo. Essa aqui que a gente cozinhamos o frango, né? As vitaminas do frango estão tudo aqui nesse caldo. Então nós usamos como base para fazer o escaldado, né? Muito bem, Pop. Depois que colocou aquela água que tava aquele frango desfiado também aqui, tem que esperar um pouquinho, né, para dar uma fervida, para dar mais sustância ainda. Mas olha que beleza, Pop. Olha só a cor desse escaldado. Sim, a gente vai colocar o sal agora, né? O sal geralmente a gente coloca assim, né, a gosto, porque uns podem comer comida ao ponto, outros comem com menos sal, com mais sal, então fica a gosto. Muito bem, Pop. Você tá vendo? Olha. Olha a fumaça que já está fazendo. Já ferveu. Vamos tirar a tampa aí, Silvão? Vamos tirar a tampa agora para nós colocar... Olha que bonito! Então aqui você pode ver que já está no ponto da gente bater a farinha. Essa é a farinha de onde? Da Jangada. Uma das melhores. Você pode ver que não tem segredo nenhum para você que vai fazer o seu escaldado em casa, tá com sua família, né?
Mas não querendo fazer em casa, venha pro Chopão ou peça no nosso delivery. Tudo depende da farinha, se ela é grossa, se ela é fina, porque isso muda muito. A farinha, se ela for fina, ela vai dar empelotadinha. Se ela for um pouquinho mais grossa, não vai empelotar tanto, né? Então ela muda. Muda a sua consistência no caldo. Mas aí você, com a experiência que nós temos aqui, nós achamos o ponto da farinha. E você que está nos assistindo também, você pode ter certeza que através dessa filmagem aqui, desse vídeo, vocês vão também, a partir de hoje, fazer o escaldado com a mesma qualidade. Não tenho dúvida. Aí agora nós vamos tampar ele novamente e deixar chegar o ponto, a farinha, dar uma cozinhada. Olha, tampou, espera mais um pouquinho que já já vai ser como é que vai ser para colocar os ovos. Agora nós vamos colocar os ovos. Meu Deus! Né? O troço fica assim mesmo, assim, escaldando? Fica com essa consistência, o caldo tem que estar fervendo para você colocar os ovos. Cuidado, né? Ah. Ovos. Mas o ovo não fica aquele ovo, não, ele desmancha tudo. Não, esses ovos não vai desmanchar tudo, vai ficar o ovo inteirinho, perfeito. É mesmo? Sim. Com essa quentura e tudo? Essa quentura. Agora eu vou desligar o fogo. Ah. Vamos lá. Vou desligar. E agora vou finalizar ele com um pouquinho da cebolinha. Por cima. Agora vai a cebolinha por cima. Isso, correto. Carioca, coloca a cebolinha aqui agora para você dar o ponto final nesse escaldado. Aí, Pop. Aí, Pop. Carioca agora finalizou nosso escaldado. Agora nós vamos fechar o escaldado. Daqui uns 10 a 15 minutinhos isso tá pronto o escaldado. Isso é uma técnica que eu tenho de mais de 2 dias. Continua com essa técnica perfeita. E aí, como é que tá? Já acabou ou não acabou? Ó, o escaldado agora chegou ao ponto ideal, o ponto certo. É esse aqui, né? Igual eu falei pra você, que os ovos iam ficar inteiro, né? Bem inteirinho, durinho. Ele tava consistente, aqui, né? Tá bem consistente o caldo, aquele caldo bem consistente mesmo, parecido com pirão. Pra fazer esse prato, o escaldado e os outros pratos aqui do Chopão, precisa de uma equipe. E a equipe aqui é nota 10, excelente. O Silvão comanda 3 mulheres e 2 homens, né? E ele vai dar um recado pra você. Toma, Silvão, dá um recado aí pro Popão. Popão, aqui nós temos uma equipe, graças a Deus, muito boa, excelente, excelentíssima mesmo. Então aqui eu tenho a Edneuza, conhecida como Baixinha, né? Uma guerreira, uma... soma muito na equipe. Aqui nós temos a Jusilene, conhecida como Ju, que faz parte da equipe. Aqui é a Ezivânia, nós chamamos ela de Vânia. Esse rapaz aqui, Francis Marcos, nós chamamos de clone. E aqui nós temos o Luciano, que nós chamamos ele de gigante. Olha o tamanho do homem, gigantão mesmo. Vamos lá, vamos experimentar. E aqui também nós temos o Carioca, nós temos um ovinho pochê para aquelas pessoas que quer o escaldado com ovinho mole, né? Aí é só pedir que a gente faça esse ovinho à parte aqui para os clientes. Ô, Neto! Esse tá bom pra mim demais. Melhor hora, né? Quer comer. Meu Deus do céu. Bom demais. Esse aqui é o Neto. Neto, você trabalha aqui há quanto tempo? Só 30 anos. Ah, pouquinho, né? Pouquinho, mas tamo aí, tamo junto. Pega pra aquelas pessoas que gostam da pimentinha, sempre tem. Álvaro, coloca lá a câmera. Lá, coloca lá pra minha câmera. Assim, vai lá, coloca aí. Bonito, colocou, olha aí, isso, dá uma chegada. Agora senta aqui, neném, senta aqui do nosso lado e vamos degustar, gente. Dá licença, Popão, dá licença. Valeu, Popão. Valeu mesmo, hein? Muito obrigado e sucesso esse programa seu e grande audiência.
Que delícia, espinha! Massa, ah, muito que bom. Delícia! Elo é Elo, eu vou pra Martinello, eu e o Paulinho, vem, Paulinho! É isso mesmo, meu amigo e minha amiga! Elo, Elo, Elo! Eu estou na Martinello pra convidar você que tá assistindo o Pop Show! Vem aproveitar o fecha-mês aqui na Martinello, é o Julho Quente Martinello! Último final de semana pra você aproveitar, último final de semana do mês de julho! Então você tá esperando o quê? Vem aproveitar produtos que você pode comprar no cartão, no carnê sem juros. Quer ver algumas ofertas? Vem comigo! Tá procurando um refrigerador para decorar sua cozinha? Então você tem que passar aqui na Martinello. Deixa eu apresentar para você esse refrigerador, mas calma aí. É o refrigerador da Consul. 334 litros. Paulo Sam, mostra para mim por dentro. Quero ver o tamanho desse refrigerador. Olha o tamanho desse refrigerador. Você vai levar para sua casa com 10 parcelinhas, R$ 239,90. Isso mesmo que você ouviu. 10 parcelinhas de R$ 239,90. Você tá esperando o quê? Vem para Martinello. Nesse calor, meu amigo e minha amiga, deixa eu girar aqui e mostrar para você este ar-condicionado Split Midea de 12 mil BTUs. Tá procurando um ar-condicionado aí? Então atenção, você pode passar aqui na Martinello adquirir esse ar-condicionado Split Midea em 10 parcelinhas de R$ 209,90. Elo, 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 vem para Martinello! Agora, se você vai pegar a estrada, vá com segurança. Aqui na Martinello você vai encontrar pneus com o menor preço de todas as marcas. X-Bri, tem Firestone e Goodyear com o menor preço. Aro 13, Aro 14, Aro 15. E você que tá assistindo aí, tá esperando o quê? Venha garantir seu pneu aqui na Martinello. Elo, elo, elo. Vem aproveitar na Martinello. Agora, se você tá procurando um conjunto box super espaçoso, olha o tamanho desse conjunto. É 1,98 por 2,3. Esse é um conjunto box Probel Strong. Tá super em conta para você aproveitar. É um conjunto que dá para dormir, ó, praticamente a família toda. Você tá procurando só 10 parcelinhas de R$ 259,90. Vou repetir. 10 parcelinhas sem juro nesse conjunto box Probel Strong por 10 parcelinhas de R$ 259,90. Tá esperando o quê? Vem para Martinello! E aí, meu amigo e minha amiga, gostou das ofertas? Bom, já deixei tudo preparado, só esperando você que tá assistindo aí. Vem aproveitar nossas ofertas, vem aproveitar de um conjunto de estofado com 3 e 12 lugares com menor preço. É toda a nossa loja, que você pode aproveitar produtos que você pode comprar no cartão, no carnê e sem juros. E quase ia me esquecendo, você tá procurando um iPhone? Toda a linha de iPhone aqui na Martinello em 15 vezes sem juros. Você tá esperando o quê? Vem aproveitar o Julho Quente Martinello. Elo, elo, elo. Vem pra Martinello, porque ela é mato-grossense de alma e coração. É com vocês aí no estúdio! Paulinho, velho, dando recado como sempre. Bom, vamos seguir, produção, senhores. Vamos seguir o nosso programa de sábado. Espinha, eu acho muito bacana essa troca de ideia e o programa poder fomentar esporte, a cultura de uma forma geral. Muito bom, Paulo. Eu tenho dito para as mais diferentes classes e produtores culturais que procurem o nosso programa para ter esse espaço, como agora há pouco, o futebol amador. Olha isso. O trabalho que o irmão faz no Novo Milênio, cara. Reverberando para todo o estado, né? E você, ele acaba suprindo a ausência do estado, do município, dentro do bairro, para os moradores. Sabemos a realidade do bairro onde vai acontecer a final. Na moral, você sabe muito mais do que eu. Você está dentro da periferia, dentro do bairro do trabalhador, dentro da onde, na maioria das vezes, tem ausência de uma quadra, de um futebol de areia, de um espaço para o skate. É ou não é? Exatamente. Então, é exatamente disso que a gente quer poder estar potencializando em nosso programa de sábado. Pode nos procurar. No próximo bloco, nós vamos estar falando de produtoras culturais que vão estar no mês de setembro, trazendo aqui, olha o nível, um artista do nível do crioulo. Olha que da hora. Muito, muito, muito. E você que está na nossa audiência vai saber todos os detalhes de como é que pode estar participando desse evento, como é que você pode estar aqui no nosso programa. Essa é uma das apresentações do crioulo, né? Essa é o crioulo.
Eu já vi muitos vídeos do crioulo na internet sendo entrevistado e trocando uma ideia e contribuindo com a inteligência dele nas mais diferentes áreas, né? Sim, eu conheci ele nos anos 90, quando ele ainda era crioulo doido. É mesmo, Espinho? O apelido dele era crioulo doido. E como é que foi essa experiência? Não, muito da hora, porque quem é do hip hop se relaciona muito bem, ainda mais quando é desse Brasil profundo, que é Mato Grosso, quando a gente vai pros grandes centros, a galera quer saber como funciona, como é que é, quais são os meios, e aí é da hora. Se os artistas soubessem, na maioria, ou todos soubessem, o quanto é importante esse intercâmbio quando eles saem da cidade de origem e vêm para o interior do Brasil e trocam uma ideia com os comunicadores, com os artistas locais, o quanto isso é uma transferência de conhecimento? Se eles soubessem a importância, todos não ficariam em hotel, não ficariam em restaurante, iriam compartilhar o aprendizado que eles adquiriram, sabe? Exatamente, Pop. Eu já tive a oportunidade de apresentar muitos eventos, e não estou exagerando no muito, sim, sabe? Eu estou com 48, desde os meus 13 para 14 anos, eu estou no rádio. Então, o Festival de Inverno, shows como Rita Lee, eu pude conviver por alguns segundos, mesmo que de forma visual, com vários artistas. E pude ver que muito deles eram blindados por produtores, cara. É verdade. Acontece. A vontade de muito deles era trocar uma ideia com o produtor local. Bem lembrado. E produtores não permitiam, sabe? Blindavam, cara. E às vezes, num bate-papo, Espinha, olha um artista do nível do crioulo. Imagina então você poder trocar uma ideia de 3 minutos com um artista nesse nível, só pra você ter um parâmetro, sabe? Sim. Da onde você vive e com os lugares onde ele passou. Não é importante? Demais. Então, muito. No próximo bloco, nós vamos estar falando de um evento com esse nível e o quanto você que nos assiste em todo Mato Grosso pode participar. Certo, Espinha? Certíssimo. Nós já voltamos, mas eu vou com mais uma apresentação sua, sem ser pendrive, né? É ao vivo. Vai, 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 Espinha, vai, Espinha. De volta com mais um Pop Show. Você que tá curtindo o sabadão aí em casa, ligadinho na TV Cidade Verde. Tô passando aqui pra fazer o rolê do Vini especial de sábado pra você, hein? E a gente começa falando de um evento super bacana que está acontecendo lá no VG Shopping hoje. A gente sabe que o VG Shopping sempre tá nos proporcionando aí os melhores eventos, né, pra população. E neste sabadão agora, a partir das 19h30, você pode curtir lá um show gratuito da banda Heróis de Brinquedo, com chopp geladíssimo a partir de R$8, em homenagem, né, aí especial ao mês do rock. Então pode levar a família, levar a garotada, para você que curte um rock de qualidade, não pode perder essa oportunidade que o VG Shopping está dando para você. Um outro evento também muito bacana que vai estar acontecendo este final de semana, que é inclusive lá na minha região, né? Lá no bairro Jardim Brasil, vai acontecer a terceira edição do Arraiá da Rua 3. Uma programação aí completa para você que mora aí na região do CPA, a galera do 3 Barras, CPA 4, 1º de março. Pode levar toda a família, vai ter dança, vai ter quadrilha, vai ter espaço kids, com uma repleta programação, banda Elos e muito mais. Então fica aí o convite pra você e continue aqui na TV Cidade Verde. Sábado é bom, né? Sábado é bom, sábado é dia de Pop Show! A semana inteirinha nós transitamos no nosso jornalismo policial. Eu gosto de dar essa satisfação pra senhora, pro senhor, pra você que nos assiste, né? Aí, aos sábados, poxa, é uma sessão de nostalgia, porque nós voltamos a um passado não muito distante, principalmente quando o Espinha nos remete nessas batidas musicais lá de trás, né, Espinha? É, isso é muito bom. Você tá maluco, essa é só nostalgia total, né? Exatamente. Ó, Espinha, vamos continuar aqui transitando
e auxiliar a cultura do nosso programa de sábado. Maravilha. Antes de dar as boas-vindas às nossas amigas, que nós vamos continuar falando de cultura, você me disse na abertura do programa que trocou uma ideia com colecionadores isso. de vinil, é isso? Exatamente. Né? Me fala um pouco aí. Nessa ocasião, uma colecionadora, já desde adolescente, já coleciona diversos vinis, e ela veio trocar uma ideia conosco e mostrar um pouco da sua coleção. É legal, nós já falamos aqui, num programa de sábado, que às vezes você, na tua casa, no teu apartamento, herdou de alguma maneira vários LPs que era de algum familiar teu e por alguma razão triste, alegre, esses LPs foram parar na tua casa e você, em função da modernidade, não os utiliza. Boa. Mas nem sabe que eles valem dinheiro, principalmente se tiver num bom estado de conservação. Exatamente. Aliás, devem estar num bom estado de conservação, né, Espinha? Para poder fazer a negociação, sim. Certamente é isso que a Priscila. Priscila. Certamente é isso que a Priscila, que é uma colecionadora de vinil, trocou uma ideia com o Espinha e é isso que a gente vai assistir agora, tá bom? Vamos assistir então. Meu nome é Priscila Levente, sou sócia proprietária da Tia Por Disco, colecionadora de discos de vinil. Estou participando hoje do programa do Pop, Show Pop, para falar um pouco de 5 discos que eu separei. Aqui eu tenho um disco da Rita Lee, com Tutti Frutti, e Tutti Frutti, Fruto Proibido, foi um dos sucessos. E nesse disco a Rita Lee, ela é consagrada rainha do rock aqui no Brasil. Tem Ovelha Negra, uma música que eu gosto muito, é Agora Só Falta Você. Trouxe também o disco da Duda Beat, é atual, artista atual, e ela traz também muito do carimbó. Ela trabalha muito nas músicas dela o eletropop com o carimbó. Ela é considerada também a rainha da sofrência pop. E nada mais, nada menos, também separei aqui um dos últimos trabalhos da Elza Soares, né? Ela é uma artista totalmente atemporal, na minha opinião, e vale muito a pena conhecer um pouquinho da Elza. A Tia Por Discos, ela existe há mais de 5 anos, a gente está aqui no mercado de Mato Grosso, já conquistamos um pouquinho do Brasil, já enviamos discos para fora, discos regionais da galera daqui também. Nosso acervo para visita tem mais de 2.500 discos para você vir aqui garimpar, achar aquele disco que falta na sua coleção. A Tia Por Disco, ela fica localizada aqui no bairro Boa Esperança, na Rua 8, na casa 462. Os horários de atendimento é agendado ou das 9 da manhã até as 19 horas. A gente tem Instagram e Facebook, é @tiapordiscos. Gostaria muito de agradecer ao DJ Spin e ao Pop pela sua valorização da cultura do vinil, que é muito importante. Muito legal, Espinha. Massa. E queremos continuar oportunizando a mais colecionadores, não só de vinil, como as mais outras diferentes coleções. Tô atrás. Então, entre em contato com o Espinha, é aqui nas redes sociais, é Espinha mesmo com S. Fácil. E por aqui você pode estar apresentando a ele qual é a tua sugestão para que aos sábados o Espinha possa produzir uma matéria. Se você é colecionador, como eu citei aqui um exemplo dos mais diferentes, apresenta pra gente aí qual é a tua coleção, né? É verdade. E para todo o estado do Mato Grosso, secretarias que quiserem levar arte da discotecagem, boa. Só entrar em contato. Espinha, eu vou agora ao encontro da Silvana e a Alessandra, que são produtoras culturais, e nós vamos estar falando do festival Vambora, que vai acontecer em setembro, mas acho interessante a gente antecipar para se organizar, principalmente estamos ao vivo, estamos no sábado, para todo o estado de Mato Grosso. Aí a notícia é boa, hein? É. Você vê que eu dei uma consertada, porque eu não preciso induzir a senhora e o senhor ao erro, né? Programa de sábado, partes é gravado, partes é ao vivo. Principalmente nessa parte onde eu vou entrevistar algumas amigas aqui. Amigas é como eu me refiro a quem a gente convida para vir aos sábados. Porque nem sempre os nossos entrevistados conseguem vir ao sábado, ao vivo. E cá para nós, sabadão, acordar 10 da manhã, para quem trabalha a semana inteira não é fácil, né? Pensando nisso, nós passamos a gravar partes do programa durante a semana. E que bom que a Silvana Córdova e a Alessandra Grandini aceitaram os nossos convites. Você é a...
Silvana. Tudo bem, Silvana? Tudo bem, bem-vinda. Você, tudo bem contigo, minha amiga? Tudo certo. Bem-vinda também, tá? Obrigado, bom dia. Primeiro, eu tava dando uma satisfação, porque a gente não vai faltar com a verdade com o telespectador. A gente grava parte do programa durante a semana para possibilitar essa troca de ideia com produtoras como vocês, que aos sábados, de repente, vocês têm evento para fazer também. Praticamente todo sábado. Não é verdade? Isso. Agora, esse evento, meninas, vou chamar assim, mas é com respeito, tá? Isso. Meninas, esse evento é em setembro, é? Setembro. Mas vocês já estão trabalhando faz hora nele, né? Faz hora. E vai ter DJ Espinha no evento. Opa! Tá com moral, hein, Espinha? Ficou sabendo de primeira mão, né, Espinha? É isso. Isso aqui tá igual amigo oculto, né? Fica sabendo quem te tirou na hora, né? Espinha! Parabéns, Espinha. Mas eu vi também no roteiro que a gente vai falar do crioulo. E tão importante quanto a vinda do crioulo é o que vocês acabaram de falar. Vocês vão fomentar os artistas locais, é isso? Isso. É, aqui em primeira mão nós estamos anunciando no programa Legal. Do Pop, o Festival Vambora em setembro. Obrigado pelo convite. Obrigado eu, quem diz muito vocês importante virem. Pra gente. Pra nós é muito importante, porque assim, é uma retomada da cena Legal. Independente. Então é um festival totalmente com artistas regionais, artistas autorais. Massa. Então assim, o Criolo vem, né, já tá confirmadíssimo em setembro. Que da hora. Que aí vocês estavam falando dele aqui ainda há pouco, né, parece até sintonia, né? Monstrão, né, cara? Monstrão. Nossa. Uma baita referência. Pode continuar, perdão. Então o Criolo vem, também vem outros artistas nacionais que a gente vai soltando durante o tempo. Uhum. E os artistas regionais, que pra nós é a prioridade, né? É o Espinha. Nós vamos ter batalha de rima, batalha de break. Legal. A galera da periferia realmente retomando e ocupando a cena, né? E os nossos artistas autorais. Isso é bom. Que é uma das coisas que é muito importante, não só pra nós, enquanto Centro-Oeste, Mato Grosso, mas trabalhar com esses artistas que já vem produzindo, que tem suas canções, que tem seus trabalhos que são muito bons. E que não tem espaço para divulgar, né? Exatamente. E que está também em território nacional. Concordo. Então, por que não o artista também ser nacional, mesmo ele sendo nosso, do nosso local? E a dificuldade que é para o artista que tem a sua própria arte, vamos colocar assim, de ter um espaço para divulgar. Quando ele canta a música dos outros ou divulga a arte do outro, talvez é um pouco mais fácil, né? E acho interessantíssimo o que vocês estão fazendo já há algum tempo. O evento, ele não é um dia só, né? Ele vai ser nos dias 28, 29 e 30 de setembro. Isso, são 3 dias de evento. Três dias de ralação. 3 dias de ralação. Vocês vão dividir, assim, cada dia atração nesse segmento? Como é que vai funcionar? Na verdade, a gente não vai, igual o bom cuiabano fala, a gente vai jodiar todo mundo. A gente não vai dividir, até porque, assim, a cena tá muito forte. Legal. Né? Então, assim, a gente vai ter o hip hop com, de repente, com o samba, de repente, entendeu? Tem o rock and roll também. A gente sabe que é forte, é importante. E a gente vai trazer artistas de toda a região do Mato Grosso. Então, a gente tem artistas de Sinop, artistas de Alta Floresta. Muito bom. Então, assim, inclusive, é bem importante. A gente se afiliou à ABRAFIM, que é a Associação Brasileira de Festivais. A gente vai entrar realmente para a rota de festivais nacionais. Entrar no circuito. Entrar no circuito para ter essa troca para o artista, né, de lá de São Paulo vir, para o nosso artista ir para São Paulo. Inclusive, a equipe ABRAFIM vai estar presente no nosso festival com produtores para assistir Exatamente. Os nossos artistas. Todos os artistas que vão estar no evento já estão convidados e inscritos? Ou, eu pergunto isso porque nós estamos ao vivo para mais de 100 municípios em Mato Grosso. Todos os artistas que vão estar nesse projeto, Festival Vambora, dos dias 28, 29 e 30, já estão convidados e contratados ou dá tempo ainda de se inscrever? Como é que funciona? Meu Deus! Opa. O telefone não para, né? Não dá tempo sim, mas assim, a gente tá fazendo, né? A gente já tem uma line-up meio que construída. É. Né? A gente, por exemplo, o Espinha, nem falamos com ele ainda diretamente, mas a gente tem os artistas Vocês têm uma procura grande assim, meninas? Muito, muito. E como é que vocês fazem por a filtragem? Por conta do ponto autoral, né? Cuiabá é uma capital, mas é uma capital que ainda precisa de espaços para o autoral. Poxa! Você entendeu? Porque, por exemplo, hoje quero sair, sabadou, mas eu quero curtir um som autoral. Aonde do você vai? Reggae. Não tem? Onde que tem? Me fala onde que tem. Me fala que eu quero então, isso. Se hoje, eu não sei se nós somos da mesma geração e eu não seria indelicado e nem curioso Quase. Em perguntar. Então, na minha geração, a Praça Popular de longe não tinha as opções de bares que tem hoje. Você tinha o Los Puebos e tinha que contar com o bom humor de quem atendia lá. Se tratando de pub, se tratando de som ao vivo, pior ainda. Tinha muito pouco, quase nada. Mudou ou piorou? Aumentou uma ou
duas casas. Vamos... Mas aumentar a casa não significa que teremos os nossos artistas autorais. Você tem razão. Entende? Eu estou lá consumindo mainstream, que é o consumo em massa. Isso não significa que a gente não possa. Nós podemos. Concordo, é legal. Concordo. Gostoso dançar ali um forró, um sertanejo. É muito bom. Mas se eu falar sobre, por exemplo, o Mormaço Severino, quem que vai conhecer? Carola Nunes, talvez um pouco já. Se faltar com respeito. Você entende? Ah, quem você está citando? Eu não vou conseguir saber. Sim, justamente por conta disso. Os pontos que nós temos... Acesso, é do mainstream, né? É do pendrive. Concordo. É do Spotify. E quem está ganhando dinheiro são as grandes massas. Aí a importância de um festival como esse, para que o público, de forma geral, fale: caramba, então aqui no estado tem uma banda, tem um cantor bom como esse. Bem bacana. Agora nós estamos em junho, então vamos construir um hábito para até setembro vocês voltarem mais vezes e a gente falar do evento. E assim, aos sábados, a gente já fala quais são as bandas de forma oficial, quais são as atrações do dia 28, do dia 29 e dia 30. Natural que hoje, junho, vocês ainda estão em fechamento de bandas. Tem artistas, inclusive, que a gente vai ligar. Natural! Porque tá na nossa rota, inclusive, é, né? Na nossa visão do tipo, é importante pro festival. O Festival Vambora, ele é um... para potencializar mesmo o que nós temos de melhor aqui no Mato Grosso, em Cuiabá, enfim, toda a região. E também dizer que a Vambora, né, o movimento Vambora é uma aceleradora. Tem aqui nosso Instagram. Quer dizer agora, por aqui, fala com vocês, fala com a gente, já tem uns... Olha, nós temos uma playlist aqui, para quem não conhece nossos artistas regionais aqui, nós montamos uma playlist... Entra aí, produção. Do festival. Então, todos os artistas aqui, você já pode botar no seu carro, no seu som, para chegar... Aí, ó, playlist aqui, isso. Ó, que legal. E você já vai, aqui é nosso... Aí você entra, vai entrar pro Spotify e já tá lá. Carola, Mormaço, Imitáveis, toda a nossa, vamos dizer assim, nossos artistas. Toda a seleção convocada até aqui. Não tem desculpa para dizer, não conheço nossos artistas. Boa. Porque esse é o papel dos festivais, né? Lançar a classe artista, fortalecer nossos estados. E principalmente, né, nós queremos, vamos dizer assim, que as pessoas gastam 3, 5 mil reais para ir pro Rock in Rio, para ir pra Lollapalooza. Então, assim, vamos ficar aqui. Pra colocar pulseirinha. Vamos vir para Mato Grosso. É, eu adoro Coldplay. Eu também. Mas, pô, prestigiar a rapaziada aqui é massa. Poxa. Também. E é isso que eu tento fazer aqui no programa. Eu tento, desde a época do rádio, desde a época do Cidade 40 Graus, independente do estilo musical, eu tento oportunizar aqui as artes das mais diferentes da nossa terra, sabe? Sem bairrismo, sou um cuiabano, mas, pô, do sertanejo ao rock, sim, qualquer que seja o estilo, são bem-vindos. Ó, meninas, então eu quero aqui deixar um compromisso, tomara que vocês utilizem. Até setembro. Com certeza. Marquem com o Denis, ele tem uma banda, eu tô vendo que vai estar aí também junto com vocês, Imitáveis. E aí, assim que possível, vocês voltam pra estar dizendo mais ainda da agenda do Festival Vambora, que vai acontecer dias 28, 29 e 30 de setembro na Arena Pantanal. Certo, meninas? Combinado. Maravilha. Combinadíssimo. Maravilha eu de trocar essa ideia com vocês, tá? Obrigada. Valeu. Tchau, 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 gente. Tchau, tchau. Essa é a nossa ideia. De todo sábado a gente poder ser útil de alguma maneira à nossa cultura. Espinha, combinei com as meninas, sim, você ouviu ali, né? Claro. Como o evento vai ser em setembro, sim, e nós estamos em junho, é óbvio que elas já estão ralando, sim, pra tentar colocar aí a maior quantidade de banda, de artistas da terra. O nosso programa é ao vivo para mais de 100 municípios em Mato Grosso. Então, o Denis vai organizar para que até setembro elas voltem mais vezes e a gente fomenta ainda mais o Festival Vambora. Que da hora, pô. Tá? Que da hora. E você já foi convocado, vai estar lá. Hã? Maravilha. Ê, mano, espia. Eu vou fazer um intervalo e aí eu volto com Iago Porto por dentro das redes, dando dicas pro teu Instagram ganhar seguidores e principalmente você produzir vídeos com qualidade, tá bom? Eu vou pro intervalo ao som do DJ Espinha e boas viradas musicais. Vai, espia! Sábado é bom, né? Ah, sábado é uma delícia. Sábado é dia de pop show. A semana inteira, aquela pancadaria no jornalismo policial. Você tá se organizando aí pra hoje?
poder dar aquela viradinha de olho. Ei, vovô velho bom, né, espinha? Ah, quem não, né, pô? Não precisa esperar sábado, né? Precisa esperar sábado. É todo dia, toda hora, é dia de Bom Jesus. Ah! Ó! Esse carrinho, lotado de produtos, daqui a pouco, o Caio, coloca a imagem ali da matéria que eu vou chamar, comandante. O Caio, o Varão, peraí, o Varão foi fazer a entrega de produtos iguaizinhos a este que estão aqui nesse carrinho. Gosto de falar, que tubaína, marajá. Eu tô cheirando a latinha, mas a latinha não tem cheiro, pô. Essa foi boa, hein? Eu tô cheirando a latinha, pô. Mas o café ainda dá pra sentir cheiro, agora é a latinha. Que burro, rapaz. Hã? O máximo que eu vou sentir aqui é cheiro de lata, pô. Ah, mas ó, é que tubaína, né, marajá. Desculpa, tá, dona? Que besta eu, né, rapaz? Deu vontade de falar, corta aí, vamos editar. Ó, aqui tem produtos, tio Lino. Que é uma delícia, dentre eles, macarrão instantâneo. Agora o café eu preciso cheirar assim, porque esse é bom. Café, aqui dá pra sentir o cheiro assim, né, espinha? Café cuiabano ganhou a preferência da senhora, do senhor, e ainda bem. Ah, só porque tem nome de Cuiabá, né, pô? Não, é que é uma delícia mesmo. Você encontra no supermercado Bom Jesus e aí perto da tua casa também você encontra. O Caio, mostra pra nossa audiência como é que foi essa entrega aí pra família, pra amiga sorteada durante essa semana. Vai, Varão. Pop, acabei de chegar no bairro Novo Paraíso e aqui na casa Dona Nora, onde foi a sorteada contemplada. O carro tá cheio de compras, porque hoje é pra ela. E não é só ela que tá comemorando, não. Até os vizinhos tá ali comemorando. Olha lá, olha lá. Vira lá, Bolívia. É benção ou não é? É benção sem medida, hein? Eita, que maravilha. Amém. Obrigado, viu, dona? Como que é o nome da senhora? Dona Gicilene. Amém. Deus abençoe, irmã Gicilene. Deixa eu falar com a Dona Nora, chegando aqui na casa dela. Tudo bem, Dona Nora? Tudo bom. Que maravilha. Que prazer conhecer a senhora, minha amada. Ah, meu Deus do céu. Tá chegando numa hora boa pra senhora. Deus sabe de todas as coisas. Deus sabe das necessidades. Que maravilha. Ela foi a sorteada, é contemplada. Quem que é aquela princesa ali? Minha neta vem. Vem aqui, princesa. Como que é seu nome? Ana Gabriela Ferreira dos Santos. Ah, meu Deus do céu. É a Anne também que tá aqui. A senhora foi a ganhadora do carrinho de compras, do programa do Pop, Pop Show. O Popão tá ali assistindo a senhora, vendo a senhora nesse momento, junto com todo o estado de Mato Grosso. Como que tá esse coração? Tá feliz aí, dona? Tá quase parando de tanta felicidade. Não, vou fazer ele bater mais forte, não. Eu não sei nem como agradecer, eu tô muito feliz. Que maravilha, que bênção. Quase eu falo. A senhora hoje mora com quem aqui nessa residência? Mora aqui na frente, mora meu filho, minha nora e essa pequena. E lá na minha casa no fundo aí meu tomate de 15 anos tá pra escola. Que maravilha. Vamos fazer o seguinte? A gente continua já esse papo, mas vamos fazer o seguinte, vamos descarregar essas compras, que aqui no carro, ó, tudo é da senhora, viu, dona? É. Nome do supermercado Bom Jesus, nome do café cuiabano. Deus, que Deus multiplique as vendas, bênção na família de cada um que doou e de vocês que vieram, do Pop e da família dele. Amém, que bênção. Recebeu aí, Popão? Vamos fazer o seguinte, vamos descarregar e agora a gente continua. Mais uma vez, continuando a agradecer, ó, os produtos Tio Lino, também sobre o Mercado Bom Jesus, toda essa equipe maravilhosa. Vamos recolher os produtos e lá a gente conversa um pouquinho mais. Pode ser, dona Nora? Eita, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Popão, missão cumprida, olha aqui, Inácio, mostra aqui essas compras, tá aí, ó, café cuiabano, tio Lino, tem a pitulinha aqui, porque aqui tem mais coisas, ó, tem mais coisa aqui, olha só, tem muito mais coisa aqui também, ó, tem até a pitulinha aqui, ó, tem até chocolate, né, dona? Tem a pitulinha, tem os produtos tio Lino, café cuiabano, tudo aqui preparado pra dona Nora, pra família, que Deus abençoe a vossa vida mais e mais. Ela falou assim pra mim, olha, como que a senhora falou da casa aqui, como que é? É simples?
é simples, mas é abençoada. Eita, que maravilha. E esse é o importante, dona Nora. Amém. Que Deus abençoe a todos vocês. Você, Caio Cordeiro, sua família, o Câmara, a família da Pop, a família, todos que doaram no supermercado Bom Jesus, o... Como que é o nome do outro? Então, ó, tem o Supermercado Bom Jesus, Café Cuiabano, Produtos Tiolino, Quitubaína, todos fazem parte dessa família. Derrame bênção sem medida sobre todos vocês e a minha amiga que segue o Pop também, a Luana, que deu o meu nome, que Deus usou ela. Glória a Deus. Aleluia, que maravilha. E Pop, eu tava conversando com a dona Nora. A dona Nora, ela é irmã do Antônio, que o Arthur mostrou esses dias, que a cunhada dela, inclusive, a ex-esposa do Antônio, é acusada aí de forjar o acidente de carro, e que na verdade não foi um acidente, mas que era pra ficar com seguro. Tá sendo investigada ela, e a senhora tava me contando que o Antônio era quem ajudava a senhora, né? Eu trato em São Paulo de câncer lá em Barretos. Muitas vezes ele mandava dinheiro para mim quando eu precisava, porque é muito custo, apesar que eu ganho essa passagem. E às vezes ele sempre trazia essa coluna para mim. E agora só... Um ano que essa ajuda... Perda muito grande, né? Perda muito grande. Era tudo que tinha me restado da minha mãe e do meu pai. Meu Deus do céu. E, Popão, e aí eu tô aqui conversando com a dona Nora, que é uma moça simples, pra você ver, né? Quando a pessoa, ela é certa, ela anda direita, mesmo nas dificuldades, até os vizinhos se alegram quando a bênção de Deus chega na casa da senhora. Ali, quando o carro chegou da reportagem, a vizinha começou ali, glória a Deus, aleluia, chegou na hora certa, é uma bênção merecida. Então, Popão, você é um instrumento de Deus, você e todos esses parceiros são um instrumento de Deus para pessoas como a dona Nora, porque faz levar um sorriso a mais em dias difíceis, em dias de angústia. Então hoje a dona Nora tá com o coração transbordando e com certeza com o coração cheio de gratidão, né? Gratidão sem medida. E olha, Pop, só tenho a dizer que Deus abençoe mais e mais poderosamente você e sua família, a todos da Cidade Verde. Ah, obrigado, minha querida. A senhora é uma simpatia. Que Deus abençoe mais e mais e mais e mais e mais. Obrigado, viu, princesa? Beijão pra você. Beijo. Ah, meu Deus. Dá Papão. Um abraço no Pop. Abraço. Então, como que a senhora daria esse abraço no Pop? Como que é? Como que seria? Aí, ó, Papão, olha que gostoso, meu Deus do céu. Obrigado, dona Nora. Ó, já recebeu, agora vou repassar pra ele. Papão, receba esse abraço aí, viu? As imagens é dele. Inácio Bolívia. E apoio técnico é do Sérgio de Jesus, Caio Cordeiro, para o programa do Pop. É com você, Papão. Muito bom, Caio. Satisfação. Em nome do supermercado Bom Jesus, eu dou parabéns a essa família e a família vencedora nos próximos minutos, tá? Ó, sábado nós temos aqui o quadro dentro do nosso programa, Por Dentro das Redes, Por Dentro da Rede. E daqui a pouco, o Iago Porto, ele vai estar incrementando suas redes sociais. Ele vai estar dando dicas aí pra você do Instagram. E eu digo sempre, Espinha, que na primeira ali, eu não consigo decorar todas as dicas que ele traz. O legal é você segui-lo no Instagram. Mas isso eu falo daqui a pouquinho, porque agora eu quero dar uma passada lá no supermercado Bom Jesus. Hoje é dia B, hein? Hoje é dia B, um dia bom pra você comprar. Paulinho! Chega mais, Paulinho! É isso mesmo, meu amigo e minha amiga, sabadão estou aqui no supermercado Bom Jesus, porque sabadão também é dia de fazer as compras para o final de semana. E você que está assistindo o Pop Show aí, tá esperando o quê? Vem aproveitar nossas ofertas neste sabadão e olha só algumas ofertas que o supermercado Bom Jesus preparou para você. Vem comigo! Arroz engenho, pacote 5 quilos, R$ 19,99. Óleo de soja lisa, 900ml, R$ 4,59. Tem também sabão em pó, caixa brilhante, de 1,6 kg, R$ 17,99.
Cerveja Mistel Lata, 269ml, R$2,69. E tem também aquela cerveja Heineken, 330ml, só R$5,99. Beba com moderação. E final de semana não pode faltar aquela costela. Costela bovina subife, R$15,99 o quilo. E tem também linguiça Seara ou Excelência, pacote de 400 gramas, R$9,99. E pro final de semana não pode faltar aquela costelinha bovina. E olha só, costela bovina subife, R$15,99 o quilo. Lógico que tem muitas outras ofertas te esperando aqui no Supermercado Bom Jesus. Então você que está assistindo aí, não perca a oportunidade, dá uma passadinha no Supermercado Bom Jesus. Último final de semana, a gente já sabe que é o último final de semana do mês de julho. Então se você está pensando em fazer as suas compras para o final de semana, vem aproveitar as suas ofertas em todos os nossos setores. E se você precisar, já sabe, pode chamar no nosso delivery, o WhatsApp está na tela. 65999499279, que a nossa equipe está pronta para te atender e te oferecer um ótimo atendimento. Supermercado Bom Jesus, você já sabe. É todo dia com você. Esse Paulinho queridão, né, rapaz? Paulinho, grande abraço a você. Um ótimo dia, bom trabalho a toda a equipe do Supermercado Bom Jesus. Ó, sabadão, o nosso programa segue. Muito obrigado, senhor. Muito obrigado, a senhora, que mesmo aos sábados continua me dando essa moral em forma de audiência. Bebê, eu tava falando de você. Aliás, eu falei de você boa parte do programa. Você tá bom, Iago? Tô bom, pá. Porque, assim, é importante demais estar no Instagram, e tão importante quanto estar no Instagram é utilizar essa ferramenta legal, né, Iago? Tem um poder imenso, Pop. Olha só, esse dia eu tava lá em casa, ali rolando o feed no Instagram, aí um amigo postou uma foto de um bolo e marcou a loja do bolo. É. Fui, cliquei lá no perfil da lojinha, e aí me deu vontade, despertou o desejo, bateu a fome na hora, só de ver a foto, lá no link da bio tinha o WhatsApp. Pedi, chegou lá em casa, fiz uma compra através da rede social. Só pelas fotos. E isso não vale só para quem tem um comércio de alimentação, né? Só para quem tem um restaurante. Vale para todos os segmentos, Pop. Então, concordo. É muito importante você estar presente nas redes sociais. Concordo com o Iago. Antigamente era catálogo. Antigamente você recebia pelo correio catálogo dos mais diferentes, de acessório de carro, peça de roupa. Hoje os catálogos são virtuais, eles estão no Instagram. Então a senhora que é artesã tem a possibilidade de postar desde toalha a roupinha de criança. Sim. Você que é borracheiro tem a possibilidade. E quando eu cito borracheiro, não é demérito não. Quando eu cito borracheiro é que você pode estar mostrando até um conserto de um pneu, de uma roda, aro 20, aro 21, dos mais diferentes. O pessoal vai lembrar na hora, né? Oxi! Ah, eu tenho um aro 21 aqui, a maior dificuldade. Ah, eu vi um borracheiro que troca rapidão. Sim. Eu vi um que vem até o carro. Sim. Eu vi um que conserta em qualquer lugar. Não é assim? É assim que vai ser encontrado. Ah, um encanador. Rapaz, eu tô com um problema em casa. Eu vi um Instagram que o encanador vem até a residência. Você vai fazer a diferença. É para isso que todos os sábados o Iago transfere conhecimento. O que é que você produziu para hoje? Hoje eu vou trazer aqui uma dica que a amiga e o amigo dá para fazer já direto no Instagram. Um efeito bem legal de texto 3D, Pop. É. E aí a gente vai rodar o vídeo para ver como é feito. Com áudio, vambora, desde o início. Olha só esse efeito 3D para você fazer nos seus stories. É muito legal para quem quer divulgar o seu produto ou serviço. Bora lá para o Instagram. Você vai enquadrar a câmera no objeto que você quer gravar. Na barra de filtros, você vai rolar até o final. Clique nessa lupa, clique na lupa novamente e pesquise texto 3D. Selecione este filtro. Feito isso, vai carregar um teclado virtual, onde você vai escrever o texto que você deseja. Agora é só aplicar e redimensionar o texto de acordo com o seu enquadramento. E agora é só você gravar fazendo o movimento de câmera. Eu repito toda vez, Iago. Óbvio que nesses segundos que passam voando, dificilmente a gente consegue memorizar. É, não pega de primeira. Por isso a importância de te seguir. Aqui você citou de exemplo o produto livro, mas pode ser vários outros. Qualquer outro. Aí ali no texto dá para você colocar o preço do seu produto. É usar sua criatividade, é bem interessante, Pop. E é direto no Instagram, não precisa nem baixar aplicativo para editar.
Ó, essa é a nossa sugestão para você incrementar suas redes sociais, mais especificamente o teu Instagram. Lá no Instagram, o Iago Porto, lá já estão postados praticamente todos os vídeos de sábados anteriores. Sim. Então, se você, por alguma razão, perdeu a dica de sábado passado, retrasado, estão todos aqui, ó. Você pode seguir, ó, a primeira dama aqui. Você pode seguir e aí você vai ter acesso a todas as dicas que o bebê passou por aqui no nosso programa. Segue certo, lá. Bebezito? Certo. Vai lá, bom trabalho. Valeu. Pra você, bom sabadão, certo? As histórias, dias de luta, dias... Deixa eu perguntar uma coisa pra vocês. Quando vocês vão fazer foto, tipo a gente fez uma foto aqui, vocês estão no bairro lá, vocês se preocupam em fazer foto e fazer algum tipo de gesto, de simbologia que parece ser de turma ou de facção? Não, nós estamos fazendo assim. Não, então... Mas já aconteceu de algum colega de vocês ir fazer foto e, de repente, mesmo não sendo de turma, não sendo de facção nenhuma, fazer algum gesto e alguém confundir? Acho que já. Acho que já. Vocês sabem que tem um perigo hoje em dia isso, né, molecada? Sim, verdade. Tudo bem, Júlio? Te acompanho demais. Teu filho? É. E aí, carinha? Tudo bem? E a senhora, tá indo ou tá vindo? Eu tô indo. Tá indo pra onde? Eu passei de ônibus e te vi, falei, vou descer pra dar um abraço. Então a senhora desceu e nem era o teu destino ainda? Não, eu tô indo lá pro cartório, terceiro ofício. Menina! Vou buscar um documento. O teu ponto era outro. Era. Fiz a senhora descer antes. Eu vi, falei, vou descer, eu te Ei, acompanho pela obrigado. Rede social, acompanho obrigado. Pela televisão há muito tempo. É, bem legal o seu trabalho. O programa, uma hora e outra, a gente mostra bastante coisa pesada, né? É. Mas esse quadro, por exemplo, ele permite a gente dar uma relaxada. Aham. Uhum. É, aí ouço histórias reais, algumas tristes. É, verdade. Outras bastante alegres. Mas edifica, faz a gente crescer. É um mix isso, é um mix. Eu não sei se vocês assistem lá o programa que eu apresento. Eu já mostrei lá uma rapaziada, uma molecada, saudável, bonito, igual vocês. Chegaram pra trabalhar numa cidade. E aí os moleques da cidade perguntaram de onde vocês são. Falaram, nós somos de São Paulo. Ah, lá vocês são de que turma? Eu não vou falar o nome de turma nem de facção, tá? Vocês são da tal turma? Não, não somos de turma nenhuma. Pegaram o celular deles, de propósito, contra a vontade deles, e lá acharam fotos e vídeos que eles tinham feito, onde eles faziam gesto e tal. E eles achavam que esse gesto era de uma outra turma, de uma facção. Mataram os três. Ah, mataram os três, eu não tô falando isso pra piada não, molecada. É, enterraram numa cova rasa, a mãe dos meninos lá de São Paulo entrou em contato conosco, não é isso, meninos? Entrou em contato conosco, a dona Cássia, nós acionamos o doutor delegado, doutor Bruno, em Sorriso, e infelizmente encontraram os moleques mortos, cara. Então assim, quando vocês forem fazer foto e tudo, se não puder fazer isso aí, olha o ponto que chegamos, grisado, nem faz. Nem faz. Às vezes a gente acaba sendo egoísta até na dor, né? Uhum. Que a gente acha que a nossa dor é a maior do mundo. E quando você vê a história do outro, a sua nem é dor, é nada. Aí até ouvir a dor do semelhante, você fala, Deus, desculpa, tá? É verdade. Eu tava reclamando, mas esquece aí o que eu falei. É verdade. Vai com Deus. Bom te conhecer. Obrigado por você ter parado e vir aqui externar abençoe. Um carinho, tá bom, minha amiga? Sucesso, tá? Amém. Tchau, tudo carinha. Um abraço, tá? Tchau, valeu, se cuida. Tchau, tchau. E o dia que alguém ousar fazer um convite, não vai não, rapaziada. Não vai não. Porque o melhor é isso aí, é estudar pra tentar melhorar a vida da família em casa. Eu saí lá do Porto. E só tem um jeito de melhorar, é no trabalho, é estudando. Porque senão a gente vai fazer a mãe passar vergonha. Tô dando lição de moral não, gurizada. Tô não. Estamos trocando ideia. Trocando ideia. A única maneira de melhorar a vida em casa é trabalhando, é estudando pra caramba. De outra maneira, a gente vai esculachar a nossa mãe e nosso pai. Tá bom? Joia. Tô falando de boa, gurizada. Vai tudo com Deus aí, tá bom? Valeu. Um abraço. Deus. Eu tô aqui ouvindo as histórias, fale. Pop, eu tenho uma história, né? Antiga, a minha mãe sempre assistiu você, né? Mas ela já faleceu. E eu morava na Jucumudinho. Eu lembro no de Porto? Eu lembro de você. Eu falei assim, olha, gente, eu já passei com o Pop, já brinquei com ele. É? Você morava onde ali na Joaquim Murtinho? Ali perto do Hospital Geral, ali na... Ali onde tem ali, pra baixo assim, do Dutrinha. Sei. Então, aí tem umas vilas, eu morava ali na vila. Ali no Dutrinha ali, o meu pai, baixo, meu finado pai, trabalhava ali na Federação de Futebol de Salão. A gente ia acho que é a sua avó que mora na Comandante Costa, perto da Casa de Carne.
O meu finado avô, Nuridim, morava ali na Joaquim Murtinho, ali no Porto. Eu ia muito lá levar o almoço pra ele, que minha mãe, meu finado avô, ele tinha uma deficiência, ele era cadeirante. Então a minha mãe fazia o almoço e eu ia levar. Então eu ia da 13 de junho até a Joaquim Murtinho muitas vezes ali. E eu morava assim, entre a Major Gama e a Toco Pereira, bem no meio. Tem duas vilas, uma vila assim e uma vila do outro que lado. Legal. Aí eu falei pra cima, gente, ó, já brinquei com o Pop, já joguei bola com ele. Mas como a gente era criança, a gente nem ligava. Verdade. Eu falei, eu conheço ele, conheço o Fábio Segácia, eles moravam tudo ali no Porto. E a gente era feliz. E a gente não sabia. Nem tinha internet, né? Não. A gente conversava de boa. Verdade. A gente nunca queria passar perna no outro, queria ser melhor que época o outro. Boa. E a minha mãe, ela falava assim, ah, eu quero conhecer o Pop. Poxa. Duas pessoas que ela queria conhecer. Você e o Gugu. Mas eu nunca tive aquela assim, aquela ideia de querer pegar ela e levar. E ela faleceu, né? Tem quantos anos? Ela faleceu em 2014. Poxa, então, que pena. Como era aí, o nome dela? É Florentina. Ô, dona Florentina, que pena que a gente não se encontrou. Matou com a tua filha. De onde a senhora estiver, continue abençoando. Eu cortava cabelo com dona Zuleika lá na Joaquim Murtinho. Né? É, dona Zuleika. Então, vai ter um monte de lá do bairro pra lembrar dona Zuleika, Guri. Ela não enxergava direito, assim, os cortes eram meio assim e tal. Mas dona Zuleika, a senhora para aqui assim, aí, você é careca. Ela tá meio ruim assim. É com Deus, tá? Obrigada, tchau pra hein? Senhora. Tchau, tchau. Laia, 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 laia. Sou de Mirassol do Oeste. O que você tá fazendo aqui, carinha? Na rua. Na rua ninguém fica. Se ficar na rua, o carro passa, pô. Como é que você veio pra cá? A pé. Não, como é que você veio pra Cuiabá? A pé. Andando. É sério? Sério. Como é seu nome? Keverton. Você nasceu onde? Mirassol do Oeste. Você tem mãe e pai? Tenho. E cadê eles? Estão lá. Quantos anos você tem? 17. Vai ser 18 ano que vem. Menino novo, cara. Perdeu tua mãe? Vai fazer 7 anos. E nem sempre a sua vida foi assim? Não. Eu tinha uma vida boa, mas depois que eu perdi as duas, eu... As duas? Minha mãe e minha irmã. Assassinado, meu padrasto matou as duas. Lá no CPA1. Homem que matou mulher enterrada agora com martelada. E por que que você saiu de lá? Eu gosto de viver o mundo. E aí você saiu de lá sozinho? Com Deus. Você é bem da cabeça, tudo certinho? Com certeza. Mas e aí, você dorme aonde? Na calçada. E almoça o quê? O que a prefeitura dá. E janta o quê? O que a prefeitura dá. E o que que você pensa da vida? Não penso nada, a falar a verdade. Agora, por exemplo, eu te abordei aqui de uma forma educada, respeitosa. Com certeza. Depois que a gente acabar de conversar, como é que vai ser o seu dia? O mesmo. Você tem quantos anos, irmão? 22. Tu é novo, pô? As duas juntas? As duas juntas. Minha mãe e minha irmã. E o que aconteceu com ele? Drogado. Bêbado. E aí você saiu de casa? Aí eu saí de casa e vim pra rua. Aí eu comecei a usar droga. E mora onde, cara? Eu morava no CPA, junto com a minha mãe, né? E agora? Agora eu durmo aqui, ó. Moro aqui na frente da Riachuelo. Com 17 anos. E você almoça onde? Almoço na marmita, no restaurante. Eu vou no restaurante, eu peço. Café da manhã? Café da manhã eu tomo ali na lanchonete, de baixo. Tem um olhão bonito, tu novo, cara. Tem um lugar que você quer chegar, não, pô? Nada? Desistiu já? Desisti faz tempo. Aconteceu alguma coisa que você ficou muito triste? Perdi a pessoa que eu mais gostava na minha vida. Quem? Minha avó. Como é o nome dela? Divina de Souza. Dona Divina. Meus sentimentos, tá? O que aconteceu com a Dona Divina? Morreu de AVC, derrame. E ela era tua mãe praticamente? Com certeza. Tem muito tempo, irmãozinho? Tem 12 anos. E desde então a vida mudou. Ela quem cuidava de você. Depois que ela se foi, você não teve ninguém mais? Não. Que fez cafuné no cabelo, que conversava, que dava conselho. Acabou? E como é que é, cara, ficar por aqui assim, desse jeito? Já acostumei. Não tem vontade de voltar a ter uma casa, cara? Não. Você é novo, cara.
nas noites e madrugadas que você passa por aqui, teve noite fria, né, cara? Teve muita. E como é que você fez? Ganhei um monte de cobertor, eu. Tem, no mundo tem gente bondosa. Tem. Mas tem gente maldosa. Tem. E aí? Já fizeram mal pra você? Já tentaram me matar muitas vezes aqui já. A última vez fui internado, entubado. Fiquei um mês na UTI. Você se tornou um usuário de droga. Que droga? Crack. E como é que você consegue dinheiro pra ter acesso a ela? Eu trabalho, mas roubar eu não roubo, graças a Deus. Cuida de um carro aqui? Cuido de um carro. Tudo isso. Só minha mãe, às vezes, quando eu ligo pra ela, né, pego o telefone de alguém emprestado, que ela... Ah, você ainda lembra o número do telefone dela? Da minha mãe, do meu pai, dos meus irmãos, tudo. Por vontade dela, você tava lá, né, pô? Com ela, né? Mas minha vontade é essa. De estar na vida. Sente saudade, não? Só da pessoa que eu perdi. Dela, da Dona Divina. Sonha com ela? Demais. E algum dia ela já conversou com você no sonho? Já. Te deu conselho? Já. Você pode me falar qual foi o conselho que ela te deu? Pra me sair da rua e voltar pros meus pais. Vai ouvir ela? Prefiro viver essa vida. Por quê? Não ficar dependendo de família. Mas por quê? Prefiro passar essa humilhação na rua do que ficar... sendo julgado, apontado por família, entendeu? Eu não tô te humilhando, não, né? Não, jamais. Alguém te humilha? Você falou, prefiro passar essa humilhação na rua. É humilhante? É, um pouco. Mas prefiro passar essa humilhação na rua do que ficar dependendo de família. Entendi. Né? É um exemplo que você tá dando. Você estudou, irmão? Estudei até o nono ano. Você fala bem, raciocina bem. Já trabalhou algum dia? Sou pintor profissional. Carinho. Tem profissão e tudo. Na mochila você leva o quê? Não precisa me mostrar, não. Só minha coberta. É o necessário. Aí tá o seu guarda-roupa. Com certeza. Valeu, irmão. Como é mesmo o seu nome, irmão? Keverton. Quase o meu nome. Eu te chamo Everton. Keverton, você acredita em Deus, cara? Sempre. Que Deus abençoe tua vida, cara. Amém de nós todos. E que a tua avó, de onde ela estiver, junto com a minha filha, com o meu pai, abençoe o teu dia. Você nunca perca o amor na vida, tá, cara? Isso aí, jamais. Muito obrigado. Satisfação, tá? Obrigadão. Vai lá. Agora, por exemplo, você tá sob efeito de droga? Não. Acabei de acordar. De dia eu não uso, só à noite. À noite que eu uso. Se você tivesse uma chance pra refazer a tua vida, fazia? Fazia. E o que, que você precisa dessa chance? Nem eu sei também. Mas você sabe que é novo, né? Sou. É, da família, da família, tua mãe e tua irmã, não sobrou mais ninguém? Não, tenho tio, tia, primos, mas ninguém liga pra mim depois que eu virei usuário. Nunca mais encontrou nenhum familiar? Não, só tem um tio meu que vem de vez em quando, uma vez no mês, pra me ver. Só um só. Te vê aqui no centro? Aham. Aí paga almoço. Tô gravando contigo 8h57. Você acordou que hora hoje? Era 7 horas. Já tomou alguma coisa, cara? Já. Já fui, tomei um suco de laranja com um pão de queijo. Que Deus me livre da maldade alheia. Que Deus me livre de energia ruim. Que Deus me livre de quem torce contra. Ei, e aí? E aí? Você tá me vendo? Eu vejo você só na televisão, mas agora você é pequenininho. Ah, você é grandão pra caraca. Hã? Você é grande pra caramba que o senhor é. E o que que foi aí que você tá... Isso aqui foi moto. É? Em 2003. É mesmo? Você tava pilotando? É. E aí? É. Aí ela rodou comigo indo pro serviço. E o que que aconteceu? Aconteceu que isso aqui foi erro médico. Por isso que eu fiquei assim. Tá fazendo 21 anos. Esse é amputado? Hã? Essa perna é mecânica? Não. Ah, é de verdade. É a minha natural. Não, eu pensei que fosse amputado em função do acidente. Não, não perdeu não, né? Não. Mas depois do acidente de moto, alguma parte do corpo parou de funcionar? Não, né? Só a perna. Ah. O resto tá beleza, ó. É, Pop.
Ô, Pop! Eu não perguntei isso, e não. E pior que agora, em agosto, eu faço 74 anos. E tudo funcionando. Mas graças a Deus, sua perna tá dura aí, ela tá... Alô, Pop, um abraço, viu? Um abraço, meu irmão. Que Deus mantenha a nossa chama acesa, que a nossa mesa nunca esteja só. Que o pão nosso sempre a cada dia nos traga alegria de um mundo melhor. Eu vou pedir pro chefe, nosso programa, ele tem que ser, ele tem que passar a ter domingo também ao vivo. Ao vivo? Ah. Domingão, né? O que o cinegrafista faz em casa domingo essa hora? Tem que vir trabalhar, pô. Mas olha uma reprise domingo, né, Pop? Não, também. Uma reprise é gravado. Tem que ser ao vivo. Sete tipo, da manhã. Aí, boa. Boa. Boa, das 7 da manhã até as 3 da tarde. Ih, aí sim, hein? Domingão do Popão. Pop Rural. Pop Rural. Pop Rural. Vamos chamar aquela... Minha amiga, meu amigo, um ótimo final... Ó, prepara aquela virada musical aí. Um ótimo final de semana. Tomara de verdade que tenha sido uma semana maravilhosa. E caso não tenha sido tão bom assim, ó como Deus é bondoso. Ele permite que você possa tentar tanta quanto forem as vezes em que desejar e merecer. Que você continue merecendo ser feliz um montão de vezes. Tchau.